A capacitação de 23 agricultores familiares de Caxias, do 1º, 2º e 3º distritos, ocorreu no Centro da Juventude do bairro Volta Redonda durante toda esta terça-feira. Ministrada pela Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, Embrapa, a formação visa ajudar o produtor a escolher melhor a semente da mandioca, ou seja, a maniva, além de fazer o controle de pragas. Então, o foco dessa nossa reunião hoje, desse nosso treinamento, é mostrar para eles a importância de se ter uma semente de qualidade para que isso venha impactar positivamente nos níveis de rendimento. O segundo momento desse treinamento aqui vai ser a prática no campo, né, em que nós vamos levar para que eles percebam na planta, no campo, na própria roça, tudo isso que a gente falou aqui hoje. Para quê? Para que ele se convença de que em ele adotando a semente de qualidade, a maniva de qualidade, para o plantio que ele for fazer, só com isso aí ele já tem de 60% a 70% de possibilidade de êxito na sua atividade. Nesse caso aqui, a Embrapa está ministrando esse curso pelo termo de cooperação técnica que nós temos junto à Embrapa. Posteriormente, depois desse curso de capacitação, a gente visa implantar uma unidade de referência. Então a gente está dando o primeiro passo agora para que isso seja sacramentado no futuro. A transferência de tecnologia vai contribuir com os produtores locais que desejam crescer na produção de mandioca, considerando que Caxias é uma fornecedora para uma grande cervejaria, o que faz com que o investimento em conhecimento seja o caminho para crescer em qualidade. A gente vai continuar juntamente com esses professores aí para que a gente possa chegar mais em frente com a incentivação dele. Dá para produzir melhor, ter as técnicas melhor, acompanhado por ele, uma boa incentivação para nós pequenos. Nós vamos continuar, dar continuidade nesse novo trabalho que eles estão querendo prestar para a gente. A gente tem os métodos da gente que vem dos tempos dos pais, né, dos avós, mas a gente se aprofunda mais, né? O conhecimento técnico com certeza é de grande importância para o campo. Está nos preparando para um futuro bem, bem promissor, porque nós estamos fazendo esse treinamento para fazer um plantio bastante produtivo para futuramente a gente vender para a Ambev, para produzir a cerveja magnífica, que é exatamente esse projeto que ela tem para comprar do pequeno agricultor. E por isso nós estamos nos qualificando para termos uma ótima produtividade no futuro. De acordo com os pesquisadores da Embrapa, a média de produção de mandioca na nossa região é de 5 a 6 toneladas por hectare, mas esse potencial pode ser aumentado se o produtor aderir à tecnologia. Porque a tecnologia está aí, os técnicos estão dispostos a passar a tecnologia. Ele tomar a decisão e correr para o abraço.